Souza. Palla dentro, la rovesciata. Tja, Belgien pass. Jackie Magic che cerca da pass. Taremi. Onde ele quiser que ela apareça, fazendo selo ao lance, a partir dela dar linha de passe. O Porto com homens livres na área, pode haver gol, pode haver gol. Burada Kara'dan oldu pas. Vertikal futbol defterine. Consegue recuperar, leva o Dala para a linha lateral. Atenção a Taremi, já passou o Taremi. O passo atrasado. Gasti Baiana, que seria de Kigato Taremi, este na fiaria. Do placer de Taremi, bal. É bien vu por Evanilson. E lá Taremi. Isso, está vale o notável, aftos está girisio Taremi. Agora, cruzamento, grande cruzamento e o golo! Flash forward, let's come all the way through here. See Taremi, Taremi, in on the goalkeeper, Taremi! Luis Dias, sétimo jogado deve ser o do gol, pera, Sefton Fernandes, e bala muito para mim. Так, Taremi, botão para mim, e za... Na posição onde estava marcando, tenta de alguma forma o desequilíbrio. Atenção, o Taremi, o remate e o gol! Era assim para o piso. E a bola, Pedro Amaral do outro lado, tenta entrar, vai Taremi, pode fazer o golo e faz. Extremamente interessante no que diz respeito aos lugares europeus. Está à esquerda, o cruzamento, não conseguiu chegar Taremi, a porta recuperar ainda, atenção, que pode ser o golo. Fábio Vieira, o cabeceamento. Taremi, uzatılan sol.